Consegue de leve, subscreve na canal e ativa o sininho. Boa tarde, senhor. Senhor, é o que é que você faz? Vá-te, lança um som que já tem o mês que sai no mercado, que é dinheiro de peixe. Esse é um atrevimento, senhor. Ele é assim, ele é turco Zé pela conta. Diga lá de mal, cash. Vai, vai, outro vez. Baby, um samba nunca tem mais. Quer som que tu sai a primeira? Dura com o Bill. Depois, um dia eu fui junto com minha filha. Bu bem olha, bem, bem. Bu que é atrevimento. Bem olha, bem, bem, bem olha. Amei aquele peixeiro ligeiro. Peixeiro ligeiro. Amei aquele peixeiro ligeiro. Peixeiro ligeiro. Amei aquele peixeiro ligeiro. Minha filha curte sem a página. Cante curte um placer. Só anda a ter alguma coisa. Vira até repetir e vira até curtir. Tem uns dias que está a curtir. Depois entra em contato com um dia um meu irmão ligou e falou assim: oh, abô, que as coisas vêm? Também é pagosa, não sei se é pagosa ou para tropinta, ok? Abô, coisa que bate através que é uma boa opinião sobre que som vai ter. Eu falei: não, um som que está falando essa realidade, um cena. Poucas pessoas estão querendo trazer na Passibit para trazer sua própria vida para esse beat, de que forma ele teve coragem e mostra aquele que ele é na beat, isso terá resultado e se vivência. Também. O Vati já tinha lançado sons antes, há muito tempo, na Canção da Cor Verde, antes de 2007. Que leila, aquele som toca tchô, mas sempre na chama de letra, sempre foi desejar. Acho que cresci bem, eu essa flama está matando. É eu me massivo, que mago tem que nos petando. Do pequeno até a mãe, e tem tempo que odiando. Estou para as que choram, grita porra. A mim sempre não te ouvi tchô na letra, para manter tchô, aprendi tchô, gosto de pessoas. Tem muito conteúdo na letra. E nesse tipo de pessoas que não gosta assim. Não gosto de tipo de pessoas que te levam a pensar. Tem que, pra fazer, não tem que te exigir também na minha letra. Não tem que apertar na minha letra. Assim. Não gosto de pessoas que estão fazendo assim. Depois, passo os dias ali em Castanetini. Em Castanetini, minha filha. Minha filha canta por som e está chorando. Castanetini. Minha opinião, gera som, salão. Essa fala é realidade. Eu fazer sons é aquela animação. Assim. A mim que é peixeiro ligeiro, eu fazer um som que é só animação. É como outros artistas mais ou menos nesse tipo de som. Tem que as pessoas, irmão, na frosta, querer trazer mais conteúdo, mais informação. Ele prefere fazer mais animação que pessoas de cativa pessoa, sai na chiclete, que repito, nego nem, você checa. Só que minha filha gosta de curtir, gosta de se passa. E bom, eu queria pôr flão, é bom, o que som te consegue partilhar que pessoas que gostam de curtir, mas te chora, gostei que se passa. Realmente, gostei que eu acho, mano, aquele som ali, boa opinião, é bom, é redondo, é bom som ou não, e vai te fazer naquele som lá. Coisa que é transe que pude pôr minha filha de chora, esse negócio ali que de infância. Foi um som do momento, ou é um som que catadora de se mata para chiclete, mas o chiclete é que você mastiga ele. Primeiro sabe o que vai ter, mas perde gosto pouco, até tacava para jogar fora. Foi o que aconteceu com aquela música ali, ou tinha na boca de Santa Boite, ou tinha na boa gosta. Coisa que bate nisso. Deixa a opinião no comentário hoje, a coisa aqui. Vai ali, não interessa. Subscreve no canal até a próxima. Pessoas, e quem inveja não, é só uma opinião. Inveja? Você inveja de quem entende? Você sabe não? Você sabe de quem? De ninguém. 아민스타 무사비 결무스 알아서 자오자오 관 Até a próxima. Sopa pequenas.